Eu com certeza não voltaria para Gramado, não foi uma viagem que eu me senti bem, não foi uma viagem que eu voltaria. Se eu pudesse voltar atrás, eu com certeza escolheria outro local para a gente viajar. Olá pessoal, meu nome é Alan, eu tô aqui com a Catarina, nós somos casados, a gente ama viajar e conhecer esse mundão de meu Deus. Então, se você também, como a gente, gosta de viajar e quer muitas dicas de viagem e também de roteiro, se inscreva aqui, dê um joinha para também ajudar o canal e dê um play na viagem. Bom, acho que já dá pra gente começar falando que essa, desde o início, foi uma viagem à parte de qualquer outra que a gente já fez e que a gente já organizou. Começando pelo fato que essa viagem, ela não foi muito bem pensada, muito bem planejada. A gente viu uma promoção na Black Friday, a gente comprou sem saber muita coisa e a única motivação que a gente ter comprado essa viagem era, primeiro, a gente já tava caçando algum lugar para conhecer. E segundo, era um lugar que o Alan queria muito ir. Como já tá no título, vocês já sabem que essa viagem foi para Gramado. Isso aí. E foi uma viagem daquelas de escolher do cardápio, né? Então tinha ali uma viagem pronta, a gente escolheu aquela e partiu. Bom, o que foi muito legal dessa viagem foi que era um voo direto de Maringá para Porto Alegre. E de lá a gente tinha incluso o transfer, né, que você tem que pagar para sair de Porto Alegre e chegar em Gramado, e também as diárias do hotel. E tava muito barato. Eu e a Catarina ficou por R$ 3.358,80 em março de 2022. A gente comprou em novembro de 2021. E é legal de falar que esse transfer, né, por mais que seja perto, razoavelmente perto de Gramado, de Porto Alegre para Gramado, é uma viagem que dura em torno de 1 hora e meia, 2 horas, né? Então é perto, mas não é tão perto assim, e já dá para vocês planejarem aí no roteiro de vocês. Isso aí. Bom, então quando a gente chegou para Gramado, uma das coisas que já me encantou logo de cara foi o clima, né? Eu gosto muito de um clima frio, de um clima úmido. Então tava frio, tava úmido, tava neblina e tava uma garoinha bem de leve. E já me encantou logo de cara pela beleza do lugar. E lembrando que lá o tempo muda muito rápido, então tá com neblina, dá 1 hora, já tá o céu aberto, 1 hora depois tem neblina de novo, então se preparem já. Guarda-chuva também é bom levar. Então a gente chegou em Gramado, deixamos as coisas no hotel, inclusive é um ótimo hotel que foi a Pousada do Verde. Um hotel muito aconchegante, logo no centro, com café da manhã assim, ó, show de bola. Então a gente deixou as malas lá e a gente já foi aproveitar a cidade. É, logo de cara, a primeira coisa que eu tenho certeza que você vai reparar é na arquitetura, na beleza do local e na simpatia das pessoas de lá. É uma característica muito marcante. Cada loja, cada espaço parecia que tinha sido tirado de um filme, assim. Tudo bem pensado, cada cantinho, cada lugar, uma maravilha da arquitetura. É bem rústico assim as construções, né? Seguindo aquele estilo do lado da Alemanha, da Suíça também, então, e da Itália, tem muitos descendentes italianos também, e é muito bonito mesmo. Então, passear pelas ruas de Gramado por si só já é uma grande experiência. Bom, e como a gente não é muito de fazer compra, né? É, a gente deu uma olhadinha, mas a gente já partiu para outra coisa que é muito, muito conhecida em Gramado, que é a culinária. Exatamente. Bom, então quando você vai para lá, já prepara seu bolso, porque as coisas, a gastronomia, as comidas são caras, os passeios também, tá? Mas falando da comida, a gente almoçou poucas vezes também, jantou ali naquela Rua Coberta. A gente jantou também num restaurante sensacional, que foi a melhor pizza das A nossas melhor vidas. pizza de todas. A gente caçou ainda aqui em Maringá. A gente procurou se tinha em Curitiba também. Na volta a gente deu uma passeadinha por lá. E olha, acho que só vai ter em Gramado. Tinha que colocar aqui na capa, a melhor pizza das nossas vidas. Produção? E foi no restaurante Sálvia, muito, muito bom, ambiente super agradável, atendimento 100%, a gente recomenda vocês irem lá, tá? Moçada, olha esse restaurante que a gente está. Detalhes de interiores, de arquitetura, muito, muito legal mesmo. Olha isso. E tem esse minha esposa muito linda aqui também, ó, gatinha. Destaque desse restaurante. Outro que a gente quer recomendar também é o buffet Quilo e Quilo, que foi o restaurante que a gente fez a maioria dos nossos almoços,
porque lá é uma comida excelente, qualidade incrível também, por um custo-benefício, ó, 5 estrelas. Moçada, ó, eu não postei ainda, mas aqui no restaurante Quilo e Quilo que a gente faz os nossos almoços para poder jantar em um lugar chique. Então a gente recomenda, é muito bom aqui. E uma das coisas que a gente tem que falar, como a gente disse no início, o clima estava frio, estava úmido e estava chovendo. Então, passeios, né, no entorno da cidade, nos parques, não estava sendo muito uma opção. Até porque ir, pagar para ir num local desse, não conseguir ver as montanhas, não conseguir aproveitar da melhor forma, absolutamente não foi uma opção pra gente. Então a gente começou a olhar pro que a cidade tinha a oferecer, né? Então a gente foi no Mini Mundo, no Mundo a Vapor, a gente conheceu o Hard Rock, a gente ia conhecer o Museu de Cera, mas a entrada estava um pouco salgada. Então a gente ficou ali na cidade mesmo. Ah, inclusive no Hard Rock, a Catarina comprou a camiseta dela, então tem esse easter egg também, que todo Hard Rock a gente vai pelo mundo inteiro, a Catarina compra uma camiseta. Podia deixar a foto da camiseta aqui depois, né? Produção? Mas isso vem de uma frustração minha lá de Ushuaia, que um dia a gente pode contar aqui no canal, mas agora não é o dia. E outro legal, outro restaurante muito bom é o Le Lisblanc, que a gente foi lá por recomendação para comer o fondue. Então é uma sequência de fondue muito boa lá em Canela. Então também super recomendado para aumentar a barriga. Então aproveita o espaço aqui do vídeo para já deixar nos comentários que local que você conhece de Gramado que é imperdível, que a galera que tá aqui assistindo, acompanhando com a gente, não pode perder. Bom, mas aí chega numa parte um pouco mais complexa, que é se a gente recomenda, né? Se a gente avalia nossa experiência como uma experiência boa. E com toda essa experiência, essa não experiência que a gente conseguiu ter, eu com certeza não voltaria pra Gramado, não foi uma viagem que eu me senti bem, não foi uma viagem que eu voltaria. Se eu pudesse voltar atrás, eu com certeza escolheria outro local pra gente viajar. Gramado é ok, mas uma vez de visitar lá pra gente já foi o suficiente. Nossa pegada é muito mais natureza, um passeio contemplativo. E o que a gente poderia fazer lá, que é ver o Parque da Ferradura e também passear de trem lá em Bento Gonçalves, a gente não conseguiu fazer isso. Então a gente ficou, o único passeio contemplativo de paisagem que a gente viu foi do Lago Negro. Bom, mas vale a pena lembrar que essa foi a nossa experiência, né, ou a falta dela ali, que não retrata a opinião de todo mundo e não deve retratar a opinião de todo mundo, porque afinal de contas foi o nosso estilo de viagem, é o nosso estilo de viagem e a natureza, né, não é tanto cidade. Então, esse entendimento do que você gosta, né, do que você casal, você sozinho gosta ou não, vai dessa experiência. Então, por mais que a gente não tenha gostado, a gente recomenda que você conheça Gramado e tire as conclusões por conta própria. E sempre também, claro, tá aberto a novos tipos de experiência. Bom, então seja seu tipo de viagem, ou como no nosso caso, absolutamente não seja seu tipo de viagem, vale a pena você desprender seu tempo, desprender um dinheirinho pra conhecer Gramado e pra se aventurar no que o Brasil tem a oferecer. E a turma compara muito Bariloche com Gramado, né? O Gramado com Bariloche. Só que realmente não tem comparação, cada viagem é uma viagem diferente. Mas se por um acaso você quer saber como é Bariloche, comenta aqui embaixo. Quem sabe a gente traz um vídeo pra vocês. Então se você gostou, se esse vídeo foi de utilidade pra você ou não, já deixa aqui nos comentários pra gente saber. Se inscreve aqui no nosso canal. Dá esse apoio aqui pra gente, porque o que a gente mais tem é história pra contar de viagem. A gente quer poder contribuir para você, que assim como nós é viajante. E dando um joinha aqui, se inscrevendo, você já ajuda demais a gente que está começando há pouco tempo. Tchau, tchau, até a próxima.